cidade ser parceiro de sistema. Então, hoje nós viemos aqui com a nossa equipe toda, paramos no hospital, trouxemos nossas enfermeiras, nossas atendentes, para fazer uma acuidade visual, medir, avaliar a visão das crianças. Você poder separar aquelas que enxergam bem, médias e enxergam mal. E com isso a gente seleciona essas crianças e teremos esse conjunto de crianças que têm dificuldade visual. Vamos levá-las ao Hospital João Reiser, a princípio, para fazer um atendimento no Hospital João Reiser, para a gente poder fazer a correção e dar esse encaminhamento. E futuramente devemos ampliar essa parceria, que existem outros detalhes que têm que ser preenchidos. Mas sem dúvida nenhuma, a família Colombo Barbosa, o Hospital João Reiser, está muito feliz de ter esse privilégio de ser parceiro do Instituto Neymar Júnior e da família Neymar, seus pais, seus tios, todos que colaboram tanto, seus colaboradores, seus funcionários, enfim, estamos aqui em família.